essa humildade, essa luta em prol da pátria, eu acho que a gente precisa estender ao Estado e estender ao Brasil. O grande objetivo é a gente ter, no futuro, o feriado nacional, em honra ao maior estadista do Brasil. Ambientalista, defensor de direitos humanos, enfim, mil qualidades, um homem público que estava antecipando os fatos, né? Então, Zé Bonifácio é uma referência. O governador Alckmin, todo ano, faz questão de transferir o governo para cá, não só pela lei, mas pelo que ele representa ao Brasil. Ele ajudou o Dom Pedro I a fazer a independência. Ele foi nosso patriarca, lutou pela nossa liberdade.